got a new man. Fala aí, gurizada, beleza? Champs Game na área. Então, rapaziada, alguns aí que me acompanham lá no meu Face lá viu lá que eu estou anunciando o meu PS3, mano. É isso aí. Infelizmente, estou desfazendo do meu PS3 e da minha placa de vídeo. Mas porra, Champs, você vai parar com o canal? Não, galera, não vou parar com o canal. Certo, não vou estar parando o canal. Estou vendendo. Porque não tenho como eu tá ficando com eles agora no momento. Eu tô precisando do dinheiro. Certo, estou vendendo tudo, mas vídeo vai ter normal. Certo, eu não vou deixar vocês sem vídeo. Certo, rapaziada, estou aqui só de zoeira aqui com mod menu, upando uma conta de um cliente. Certo, mano, eu vi o carro dele aqui, vou dar uma fuçada no carro dele. Certo, galerita. Então, você jovem meliante aí, que tá afim de um PS3, tá aí, tô vendendo meu PS3 com 12 jogos, não tô aqui pra anunciar meu coisa, né, e vou deixar no meu Face lá, pra quem quiser, a placa de vídeo. Lembrando, galera, não vou vender separadamente. Porra, Champs, por que você não vai vender separadamente essa merda? Porque eu preciso do dinheiro inteiro, não preciso pela metade, certo? Então, estou vendendo ele inteiro. Mas caralho, Champ, você vai vender tudo mesmo? Seu game, né? Todas para. É, vou vender tudo, galera. Infelizmente, irei vender tudo. Certo? Já mandei já no Mercado Livre. Já postei lá no Mercado Livre e no LX. Certo? Quem quiser divulgar aí pros amigos aí pra tá comprando. Eu já, se quiser, eu já deixo instalado o mod menu. Já vai com o mod menu. Tá tudo na caixa, tem os bagulho aqui pra mandar normal. A placa de vídeo também, tem caixa, tem tudo. Os barguteco tudo lá. Beleza. É isso mesmo que eu queria trazer pra vocês. Certo. Nada muito além disso. Certo, rapaziada. Eu tô aqui terminando de opadinha no carrinho do cliente aqui, deixar o carrinho todo dele maneirico. Certo, gurizada. É isso aí, eu queria trazer pra vocês, falar sobre essa venda do meu game. Não vou deixar vocês sem vídeo, não, essas paradas tudo aí, vai ficar tudo normal, pode ficarem tranquilo. A gente dá um jeito aí, certo? Pra trazer conteúdo pro canal. E já andaram perguntando pra mim, porra, Champ, você vai vender, mas você vai pegar um PS4. Certo, vou pegar sim um PS4. Mas não sei se vai ser de imediato, galera. Porque tem uns belzinhos aí que eu tenho que resolver antes. Certo? Mas assim que der certo, eu já estou ativo novamente. Certo, guri? Era isso aí. Eu queria falar pra vocês sobre contas upadas. Aproveita, galera, que eu fiz até uma... Né, vamos dizer que é uma promoção, né? Uma ajuda pra mim e pra quem quer uma conta upada, mas não tem como pagar. Certo? Arruma dois amigos que comprem uma conta comigo, né? Cada um. A conta é de R$35, que é a conta completa. A sua eu faço na faixa, certo? Se seus amigos não tiver como fazer a de 35, fazer a de 20, eu te faço uma de 20 também na faixa. Beleza? Tem que ser dois amigos. Beleza, galera? É só entrar em contato. Meu Facebook vai estar na descrição do vídeo. É isso aí. Valeu. Forte abraço. Valeu. Fui.